gigante em cima da gente, essa é a minha maior expectativa, né? Tomar vários sustos aí dentro, né? Som, imagem melhor e a sensação do ambiente, né? Eu também tenho a mesma impressão, principalmente sobre a agitação. Às vezes, tamanho é documento, né? Então, ver Mega Tubarão no IMAX deve ser uma experiência, no mínimo, divertida. Daqui a pouco a gente vai conferir. Vocês se sintam um pouco mais dentro do filme, uma realidade maior do que assistindo do filme. É o que eu vou dizer. Tô esperando pra esse filme, a primeira vez que eu tô vendo nessa sessão IMAX aqui. Tô esperando praticamente engolido pelo Megalodonte aí. Vamos ver o que vai acontecer, se sai da tela, o que quer. Mas eu espero a emoção flor da pele com muito realismo aí. Eu espero que vocês curtam mesmo a sessão e venha o próximo. Obrigado! Comemorativo do Nerd Rabugento, que completou 4 anos neste mês. E o mais importante é que esse episódio vai ser visto uma única vez, apenas aqui, em uma sala IMAX. Foi uma boa experiência, o som é incrível, demais também. Foi muito bom, foi minha primeira vez no IMAX, gostei demais, recomendo. A sala é muito boa, com olha, deu a boca do tubarão, quer dizer, as cenas de ação foi fantástico, não tem como comparar o filme. Nossa, tô sem fôlego até pra falar, mas foi ótimo ver o filme IMAX, muito bom. Sensacional, né? Cara, achei incrível os efeitos, surreal. Muito mais todos os movimentos, parece que você tá imerso realmente no que tá acontecendo. A cada mordida eu já me senti morto ainda pela tela. Vai ser muito legal. O IMAX é uma experiência em qualquer outro cinema do pode realizar, só a IMAX realiza. Sou suspeito em falar, mas eu sempre gostei de assistir filmes da IMAX. É, mesmo um filme mais trash, até um filme de terror, desenho, vale a pena. A experiência vale a pena. Legal. Parece um filme dos anos 90. É um filme trash dos anos 90 divertido. Legal. Gente, o filme é muito louco. Tem os efeitos muito legais. E, bom, passa na China. Tubarão gigante. Tubarão gigante, não tem como ser melhor. Eu gostei muito da experiência. Tipo, acho que o que mais chamou a atenção foi a tela, por ser tipo gigantesca, e o som, por ter uma qualidade muito boa. Como eu falei, nesse caso, o tamanho do documento, né? O filme tem que ser visto em cinema grande, com som grande, e o IMAX é a melhor opção. Assim. Então, assista no IMAX. A sessão especial comemorativa de 4 anos do Nerd Rabugento, exclusiva no IMAX, terminou. Todo mundo já foi embora, a sala aqui já está vazia. Olha, eu sei que é uma parceria com a IMAX e com a Warner, mas não tem como dizer que um filme não fica sensacional no IMAX. É isso, eu agradeço muito ao IMAX e ao Warner pela parceria que a gente fez. Eu curti muito o filme, de verdade, não estou falando isso por falar, até porque vocês sabem que eu não sou de ficar falando, enrolando, eu falo a verdade. É isso, espero mesmo que vocês experimentem essa coisa que é assistir um filme no IMAX. Valeu! Abraço e espero agora, vamos ver o que vai mais acontecer para os próximos 20 anos.